Nós vai ter, por exemplo, também um outro cambio que nós temos ali nos programas, vai estar com traspasso de mando, aí que nós vamos tomar lugar. Mainta é para mim com parada de Mucha de São Nicolás. Já? Sei que mesmo é parada de Mucha, vai abrir na sua hora normal, e prensa que Pancha suposta já não acaba. Passou o traspasso de mando, vai tomar lugar dia 5 de fevereiro. Nós vamos fazer ele de uma forma, maneira de vista, nós vamos entrar em um sali foi de Bustos Cantor, sim. Do grupo de Prensa Pancho, algum animal nosso sali, onde nós vamos ainda no cine programa para ir em Fort Southman, onde nós vamos fazer um anúncio mais diferente, também nós vamos ter, não quando eu acho disso, nós vamos encontrar algum baluarte de carnaval, e também nós vamos ter um hair, também tem um gordo, encontrar o dia aí. E agora nós estamos preferidos fazer uma maneira de vista, é um estalo de uma recepção, algo louco, algo full outro, então à noite. Então, a maneira de vista será. Porque se eu vou lá, vou ficar full, tudo gente aí tem, mas não se é invitado, não, e é preso que a gente começa a ter. E também é menos preso que eu tenho traspasso de mano para o dia aí. Já? Eu sei que vem agora dia de Carnaval para Riva, maneira de polícia, não. O dama não tem de guarda até a hora que o preso Pancho chega para não apostar. E dois na época, suposto, e tem nada, prometo o evento tomar lugar. Mas eu gosto que a reina infantil também, não turma, se tem trempão. Passou na noite de e corre banha bici de maneira normal. Vai em pessoas cantores, depois de pessoas cantores, corre, vai em São Nicolás. Não, não tinha tempo para chegar on time.